Olá pessoal, tudo bem? Só fazendo um vídeo demonstrativo dessa garrafa escolar que chegou para nós da coleção Volta às Aulas 2023/2024. É uma garrafa de unicórnio, como você pode ver, ó, com bico flip top. A garrafa tem, ó, deixa eu mostrar para vocês, ó, 700 ml, é uma garrafa da Plas Duran. Ela é livre de BPA. É uma garrafa linda. Com certeza aí a sua filha vai gostar bastante ideal para ela levar para a escola ou de repente para fazer passeios até mesmo de, dependendo da idade aí da da criança se ela frequentar ou fazer alguma atividade física para ela levar para tomar água dela o suco ou refrigerante ela tá linda essa garrafa ó. e aqui ainda dentro ó, não sei se está dando para ver tem um canudinho. Que auxilia na sucção da, da água ou do suco, tá bom? Tem essa parte para segurar na parte de cima e já está disponível para compra, tá bom? Um grande abraço. Tchau, tchau.